infelizmente, só tem atropelado os moradores, tanto de Altamira como de toda a área de impacto da hidrelétrica de Belo Monte. Aqui em Altamira são todos os moradores que estão nos baixões, onde estão sendo expulsos de suas moradias. Simplesmente ignoram mais de 200 famílias dentro da área urbana. E não só moradores da área urbana, mas também da área rural. Nós viemos aqui para expressar nossa indignação e também nós temos uma pauta de reivindicação, tá? E essa pauta, ela tem que ser atendida pela Norte Energia. Norte Energia não pode vir simplesmente falar meia dúzia de coisa pra nós e voltar pra casa, não. Estamos com todo o fôlego já aí? A única forma que nós vimos de sair daqui foi vir aqui pra frente e acampar. Essa é a nossa proposta, vir pra cá, esticar a lona, ficar aqui até a Norte Energia, o governo federal, seja quem for também, para atender a pauta atingida na questão da realocação e do cadastramento das famílias que não foram cadastradas. Para mostrar a nossa indignação, porque estamos praticamente no centro da cidade de Altamira. Mais de 200 famílias estão na Baixada do Independente 2. Nunca fomos cadastrados, porque a empresa Norte Energia alega que nós sequer somos atingidos, sendo que todos os anos nós sofremos com inundações. Nós estamos na Ilha da Fazenda, viemos aqui atrás dos nossos direitos. Porque nós lá, nós moramos numa ilha e nós estamos muito, como é que diz, pisados pela barragem lá, né? Vamos fechar esse rio, como é que nós vamos ficar? É muita noite, nós vamos dormir e a hora estante lá, estava lá. Esse é o espaço da Ciranda. E aí eles estão fazendo as atividades. A proposta é essa, de que tem uma atividade para as crianças e as mães possam participar das atividades, da marcha, da mobilização. Por quê? Às vezes a mãe não deixa de participar porque tem que ficar em casa com os filhos. Então aqui não, a gente traz os filhos para cá e aí eles ficam aqui fazendo as atividades e as mães participam da atividade. Diga por que me deixou tão sozinho, menina, A pauta avançou, esperamos que avance mais. Sabe por quê? Porque nós sabemos mobilizar e sabemos voltar aqui. Então a gente queria ver com vocês, diante disso, é de consenso a gente levantar acampamento? Começar a trabalhar com as reuniões aí, que são muitas, muitas comissões? E voltar para nossas comunidades, fazer reunião nas comunidades e explicar tudo o que houve aqui? Vocês concordam com isso? Sim! Estão de acordo? Sim! É Goiânia da Gira? Não somos da Gira! É Goiânia da Gira? Não somos da Gira! Tem mais uma notícia boa, vai ter janta. Vai